A gente viu alguma coisa por perto. Trocando pente. Tamo na liderança. Eu tô contigo. Vante inimigo no ar. Tenaz. Perdemos a liderança. Domina! Tô indo. Tomamos a liderança. Não aguardo. Plaqueta assegurada. Baixa confirmada. Solicitando voo de reconhecimento. Entendido. Vante na estação. Reconhecimento ativo. Confirmado. Cuidado, Vante saindo da AO. Dispersão hostil ativa. Mira de dispersão aliada mobilizada. Esse é o cruzador inimigo a caminho. Fantasma. Pacote de ajuda inimigo na área. Vante inimigo na área. Solicitando reconhecimento aqui. Recarregando aqui. Mina de dispersão hostil armada. Metade da missão. Continua. Armando mina. Chegando.
ameaças na área. Atrás de você. Aliado na área. Trocando o peito. Tô contigo! Confirmado. Inimigo morto. Trocando pets. Recarregando. Olha onde atiram. A 6 horas. Armada. Vant pronto para mobilizar. Baixa confirmada. Solicitando voo de reconhecimento. Entendido. Aqui está assegurada. Baixa confirmada. Estamos atropelando eles. Continua. Sentinela aliada online. Cuidado. Nosso ataque de morteiro está a... aliado online. Pacote de ajuda aliado lá. Solicitando apoio aéreo. Alvo marcado. Entendido. Longbow 3-1 na estação. Tô pronta. Inimigo abatido. Confirmando baixa. Vant inimigo no ar. Você mereceu. Longbow 3-1. Venha aí, inimigo perto de você. Falta 1 minuto. Mina de dispersão hostil ativa. Grande inimigo ativo. Estou na cobertura. Recuando. A gente está voltando para... Missão concluída. Ótimo.